Paz e graça, boa noite, amados irmãos queridos da minha vida, seus lindos, maravilhosos, que nosso Senhor abençoe tua vida poderosamente, abençoe teu coração. Já estamos ao vivo aqui nessa estreia de hoje e eu quero pedir ao Senhor para que Ele possa mais uma vez manifestar a sua graça, o seu amor, a sua bondade sobre a tua vida. Tua vela está aqui acesa para você. Já peço ao Senhor para que Ele possa cuidar de tudo, abençoar você em tudo isso. Olha como a vela está dançando, que linda. E porque os anjos hoje, nesse domingo, desejam te visitar aí na sua casa, onde você se encontra. Então, já quero dizer para você, vai deixando o seu like, tá bom? Vai compartilhando essa live, vai dizendo para as pessoas que nós já iniciamos, que nós estamos aqui. Compartilhe no grupo da tua família, no grupo do WhatsApp, mande para todo mundo mesmo, porque nós, hoje nesse domingo, e o domingo é o primeiro dia da semana, para nós cristãos, porque a semana começa com a Santa Missa, né? E é uma alegria, uma graça de Deus poder estarmos juntos mais uma vez nesse momento aqui. Amém? Como que você tá? Como é que passou o fim de semana? Hoje de manhã, enquanto eu estava orando por você, por vocês que estariam aqui nessa live, Jesus, ele me falava algo muito importante. Ele dizia: Rafa, hoje à noite eu quero que você leve um recado para as pessoas que estarão na live com você. Diga a elas que eu estou escutando as suas orações. E enquanto eu estava prostrado diante do Santíssimo Sacramento rezando por você, o Senhor me mostrava de verdade isso, sabe? Como se fosse várias fumaças saindo de vários lugares, né? De várias casas, eu pensei que era chaminé. O Senhor disse: não, Rafa, isso daí são as orações das casas dos irmãos de anjos que estão subindo até mim com um perfume agradável. Então eu ouvirei as suas orações e sararei a sua terra. Olha só que promessa bonita para você. Você crê nisso? Pois é, então hoje nós vamos mais uma vez profetizar na nossa vida, proclamar na nossa existência que nós cremos de fato nesse Deus maravilhoso e misericordioso que nos inspira todos os dias a estarmos aqui, a terminar o nosso dia na sua presença. Muito bom, né? Então, você já sabe o seu trabalho, deixe seu like, compartilhe essa live, mande para todo mundo, porque nós somos irmãos de anjos. Amém? Vamos rezar então, ainda no devocional, olha só. No devocional, se você não adquiriu o devocional ainda, você pode adquirir na página 22. Nós vamos começar rezando a oração da couraça de São Patrício. Eu vou colocar aqui uma imagem que eu gosto muito, das Santas Potestades. Lembre que uma vez eu falei para você sobre a Santa Potestade, que as potestades são anjos que são a tropa de choque do céu. Elas combatem juntos, elas estão juntas e rezam, né, e intercedem por você. Pois é, vai ser aqui então pedindo para que as Santas Potestades possam vir fazer um cinturão de proteção ao redor de você, ao redor da tua vida, para que possamos juntos nesse dia vivenciar todo o mover de Deus na nossa vida. Amém? Vamos juntos então? Então prepare, coloque a mão no seu coração para que nós possamos pedir a couraça de São Patrício sobre nós. Hoje me levanto com poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador e da criatura. Hoje me levanto com a força do nascimento de Cristo, com a graça do seu batismo, com a força de sua crucificação e morte, com a força de sua ressurreição e ascensão, com a força de seu retorno no dia do juízo. Hoje me levanto com a força do amor do querubim, obediente aos anjos, ao serviço dos arcanjos, na esperança da ressurreição, para encontrar consolo com as orações dos patriarcas, as predileções dos profetas, os ensinamentos dos apóstolos, a fé dos confessores, a inocência das santas virgens, os feitos dos homens de bem. Hoje me levanto com a força dos céus, a luz do sol, o brilho da lua, o esplendor do fogo, a velocidade do trovão, a rapidez do vento, a profundidade dos mares, a permanência da terra, a firmeza da rocha. Hoje me levanto
com a força de Deus que me guia, sua grandeza que me apoia, sua sabedoria que me guia, seu olho que me cuida, seu ouvido que me escuta, sua palavra que me fala, sua mão que me defende, seu caminho para segui-lo, seu escudo para proteger-me, sua Eucaristia para livrar-me das armadilhas do demônio, da tentação dos vícios, daqueles que me desejam o mal, longe ou perto, só ou acompanhado. Invoco hoje estes poderes, para que se levante entre mim e estes males, contra todos os cruéis infames, poderes que desejam o mal para o meu corpo, contra todas e qualquer invocação dos falsos profetas, contra as nefastas leis da pagania, contra as falsas leis da heresia. Olha que forte. Contra as artes da idolatria, contra os feitiços das bruxas, quiromantes, feiticeiros, contra todo conhecimento que corrompe o corpo e a alma. Cristo, que me protege hoje contra o veneno, contra o fogo, contra morrer afogado, contra ser ferido, para que assim venha a mim abundante consolo. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo abaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de quem fala em mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me ouve. Hoje me levanto com poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador com a sua criatura. Amém. Que oração poderosa, não? Que oração forte. Uma oração que nos remete, que nos convida a ter um olhar de confiança, sabendo que Deus, Ele é quem nos protege. Veja que forte, olha só que forte o que diz essa oração aqui. Eu vou ler de novo para você ler comigo aqui. Olha que lindo, ó. Aqui diz assim, ó, um determinado momento, ó. Hoje me levanto com a força dos céus, a luz do sol, o brilho da lua, o esplendor do fogo, a velocidade do trovão, a rapidez do vento. Por que que São Patrício usa essas palavras? Essas palavras são metáforas, né? São analogias para dizer assim, com a mesma força que o sol tem, o calor que o sol tem de iluminar, a rapidez que o trovão tem, né? A força que as montanhas possuem, que não se abalam. Então é assim, é nessa força dos céus, é nessa graça da presença de Deus nesse dia de hoje que nós nos levantamos para colocar em fuga todo espírito maligno que tenta contra a nossa vida. Talvez hoje você esteja fraco, cansado, abatido, desanimado por causa de tantos pensamentos, por causa de tantas situações que a tua vida muitas vezes te impõe. Mas eu quero lhe dizer algo muito importante. Se levante. É tempo de se levantar. É tempo de estar na presença. E se levantar como? De pé? Não. De joelhos. Levantar com o coração, sabendo que aqui no Senhor, diante da sua presença, é onde nós encontramos o nosso refúgio. É onde nós encontramos a certeza da presença deste Deus misericordioso e bondoso, que manifesta a sua glória, o seu querer e o seu mover na nossa vida. Eu quero proclamar nesse dia de hoje, nesse domingo, que todo mal olhado, que toda inveja, que toda palavra dita contra você, eu declaro em nome de Jesus, que tudo aquilo que Deus tem para a tua vida, que tudo aquilo que o Senhor deseja te dar, você possa receber 100 vezes mais.
Manifesta, Senhor. Manifesta, Senhor, a Tua presença nesse domingo. Coloque de pé, Senhor, aqueles que estão fracos, aqueles que caíram nesse tempo. Jesus, o Senhor que já dizia no início da live, recebe como um agradável odor as nossas orações. Desce, Jesus. Desce, Senhor. Pai, Filho e Espírito Santo, desce. Nas casas, nos quartos, nas salas, nos lugares onde nos encontramos nesse momento, para que possamos, Deus, nesta noite, sentir Tu, sentir a Tua presença, sentir o Teu amor sobre as nossas vidas e proclamar mais uma vez que é aqui que nós queremos ficar, que é aqui que nós queremos ficar. De fato, nós desejamos, Senhor, estar na Tua presença, simplesmente na Tua presença, em lugar nenhum mais. Nada mais nos atrai, Senhor. Nós nos prostramos na Tua presença nesse dia de hoje para dizer que nós Te adoramos. Que a nossa semana, que a segunda-feira que começa amanhã, o enfrentamento do dia, do calor do dia, Senhor, dos empregados do trabalho, dos funcionários, dos nossos patrões, toda a fadiga de poder sair de casa para poder trabalhar, derrame sobre a nossa vida. Derrame sobre o nosso coração a fortaleza, a fé poderosa. Deus, nessa semana em que nós iniciamos a semana já com um olhar além, porque nesse dia 12, dia de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Tua Mãe, nós, Senhor, hoje queremos já antecipadamente dizer que nós nos consagramos a Nossa Senhora. Nós nos consagramos à Virgem Maria. Nós proclamamos que a Mãe de Deus é a nossa Mãe. Por isso, Mãezinha, se assente conosco nessa live hoje. Coloca-nos no Teu colo. Mamãe, nós pedimos, nos abençoe. Nos abençoe poderosamente, Mãezinha. E nos dê nesse dia de hoje a graça de podermos juntos experienciar a Tua proteção, o Teu auxílio, o Teu cuidado para conosco, o Teu amor para nós. Bendito seja o Teu nome, Senhor. Bendito seja o Teu nome, Senhor, porque o Senhor não nos abandonou. Bendito sejas, Deus, porque em Ti está a nossa confiança. Nós apresentamos, Senhor, tudo que temos. Recebe. Recebe a nossa vida. Recebe o nosso coração. E faça-nos nesse dia estar debaixo do Teu manto protetor. Ó Virgem gloriosa e bendita, Nossa Mãe Maria Santíssima. Vai pegando a sua palavra comigo e vai já nesse momento de oração apresentando a Deus tudo. Escute essa palavra. A palavra ainda está no Salmo capítulo 34 e 35, que é o Salmo da prece de um homem perseguido. A prece de quem suplica o auxílio de Deus em nossas vidas. A palavra de Deus diz assim: Senhor Deus, quanto a mim, nas suas doenças eu me vestia de saco e me humilhava no jejum. Hoje os meus inimigos se alegam com meu tropeço e se agrupam contra mim. Se agrupam contra o estrangeiro, que não conheço, dilacerando-me sem parar. Se eu caio, eles me cercam, rangendo os dentes contra mim. Senhor, por quanto tempo verás isso? Defende minha vida dos malfeitores, meu único bem destes leões. Senhor, quanto tempo verás isto? Defende a minha vida dos rugidores,
meu único bem desses leões. Então, eu te engrandecerei na assembleia, eu te louvarei em meio a um povo numeroso. Que não se alegrem à minha custa meus inimigos traidores, e nem pisquem os olhos os que me odeiam sem motivo. Pois eles nunca falam de paz, quanto aos pacíficos da terra, eles planejam calúnias. Escancaram a boca contra mim, dizendo, ah, o nosso olho viu. Tá vendo, Senhor? Não te cales. Senhor, não fiques longe de mim. Desperta. Levanta pelo seu direito, por minha causa, meu Senhor e meu Deus. Julga-me, segundo a tua justiça, segundo o meu Deus, que eles não se alegrem à minha custa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Essa oração deveria ser a oração do desesperado, né? A oração daquele que já não tem mais saída na sua vida. Essa devia ser a oração daqueles que, vivenciando em sua casa, na sua vida, o sofrimento, a dor, né? Ele diz, os meus inimigos me cercaram. Sabe quando você está diante de uma situação e aquela situação não tem saída aparentemente? Parece que, de alguma forma, você não vai conseguir sair dessa. Né? Quanto mais você... É tipo uma areia movediça. Quanto mais você se move, mais você se afunda. Eu estou falando para você. Para você que está em relacionamento abusivo, você mulher, que não consegue se libertar desse rapaz, que só te faz o mal, e você por medo de ficar sozinha, tem se sujeitado a tantas coisas, chega, basta, você é filha, muito amada, muito querida, os santos anjos são teus irmãos, e eles estão cuidando de você, eles não vão deixar com que nada nesse mundo te tire do foco. Receba em nome do Senhor agora. Receba em nome de Jesus a graça e a certeza desse Deus maravilhoso que se coloca, que se levanta em teu favor, que se levanta em favor da tua vida. Olha só, eu quero colocar as intenções dos irmãos. Eu quero declarar que tudo é Deus quem faz. Receba tudo aquilo que Deus tem feito para você. Tenha coragem nesse momento, olha só. Tô lendo aqui os comentários, as pessoas dizendo, Rafa, obrigado. Olha, tem a Ana Clara dizendo, reze por mim hoje, não estou bem. Esse terço dos anjos, o poderoso terço dos anjos, é justamente para você. Para você que se sente sozinho, sabe? É por isso que nós estamos aqui todos os dias às 10 horas da noite. Todos os dias às 10, para dizer a você, Deus tem cuidado, e as tuas orações são coisas sérias. E aí o salmista continua, se eu caio, eles me cercam rangendo os dentes, eles se alegram com a minha queda. Esses dias eu estava conversando com uma amiga minha, que passou por uma situação de decisão na vida dela, e Deus tinha mostrado tudo para ela, tudo que ela tinha que fazer. E quando ela foi partilhar com uma pessoa, a pessoa jogou tudo no lixo, tudo as promessas de Deus, toda a espiritualidade que ela estava fazendo. Ela me ligou, estava super mal, eu disse a ela, olha, em nome de Jesus, se Deus falou ao teu coração, vá, não pare, não volte atrás. Escute, se você tem promessa de Deus, e você tem, a promessa maior qual é?
de que você nunca ficará sozinho, porque Ele estará contigo todos os dias, até o último momento da tua existência. Então, se levante. Hoje é tempo de se levantar. Se levante com coragem. Se coloque em pé com coragem diante de Deus. Não tenha medo diante das adversidades da vida. Vamos orar. Pegue o seu devocional, se você tem ele aí, e reze comigo essa oração, pedindo a súplica da proteção. Eu gosto demais dessa oração aqui, dos Santos Arcanjos, mas de um modo especial a oração número 23, aos três arcanjos. Olha só, eu acendi a vela para você. Sabe por quê? Para que o teu anjo da guarda esteja aqui conosco. E eu quero que você, nesse momento agora, coloque aqui também o nome de novo da tua cidade, para que nós possamos ter todos os santos anjos das cidades a qual dos irmãos de anjos que estão aqui. Amém? Vamos rezando. Olha só, São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo, príncipe dos santos anjos, nós suplicamos, protetor das almas, eu vos chamo para que me livres de todos os inimigos, de todo o pecado, e me faças progredir na vida e no serviço de Deus, dando-me a graça de perseverar sempre. São Gabriel, glorioso anjo da fortaleza de Deus, eu vos chamo para que me alcance do Pai todas as forças, para desprezar o mundo, vencer o demônio, dominar todos os males, até o fim da minha vida. São Rafael, glorioso anjo da saúde, eu vos chamo para que cure todas as minhas enfermidades, toda a cegueira do meu corpo, da minha alma, e me ajude a fugir dos pecados que só fazem o mal para mim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que oração forte, né? Os anjos de Deus, os santos arcanjos, São Miguel te defenderá do perigo, São Gabriel trará fortaleza para você, e São Rafael te trará a cura que você tanto tem pedido nesse tempo. Gente, deixa eu dizer uma coisa muito forte. Olha, os santos anjos são nossos irmãos. Nós somos os irmãos de anjos aqui no canal. E os irmãos de anjos são aqueles que decidiram caminhar nesse mundo, caminhar nessa vida com um desejo verdadeiro de poder combater, andar em companhia de exércitos celestiais poderosos, andar na companhia de irmãos que caminham conosco. Olha só que lindo essa imagem do anjo da guarda de Portugal entregando a Eucaristia para as crianças. Eu já fiz uma live aqui, uma aula aqui, explicando para você que o anjo da Eucaristia, o anjo da paz, é o Arcanjo Miguel. Então hoje domingo nós celebramos a ressurreição do nosso Senhor, nós agradecemos, nós bendizemos ao Senhor na Santa Missa, e você recebeu Jesus. Se você recebeu Jesus, você está em comunhão com o céu inteiro. Então que esse alimento espiritual que você recebeu hoje faça você viver o resto da semana na presença de Deus. Vamos juntos? Vai já pegando o seu poderoso terço dos anjos. Vai pegando o terço aí na sua mão. Vamos rezar juntos pedindo, né? Sobretudo ao Senhor, para que interceda junto ao Pai por nós, Jesus Cristo, nosso mediador, e que os anjos possam vir em nosso auxílio. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, seja o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus, creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra,
e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Eu creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós e intercedei pela nossa vida. Intercedei por tudo aquilo que nós passamos. Coloque em nossa alma o desejo profundo de poder juntos mergulhar no mistério dessa presença, desse amor, desse cuidado, desse Deus maravilhoso que continua, que reza, que fala de você. Nos abençoe, Senhor. Nos abençoe, Mãe. Jesus, você é menino Jesus que está no colo de Nossa Senhora. Olhe para nós nesse momento agora. Interceda pela nossa vida. E vamos. São Miguel me defende. São Gabriel me restaura. São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. E agora no segundo mistério, vamos pedir pela nossa libertação. Vamos pedir a São Rafael, que assim como ele libertou Sara do espírito das trevas, ele possa também libertar você. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura. São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai e intercedei por nós. No terceiro mistério, nós apresentamos a nossa família. Eu apresento nesse momento agora, eu peço ao Senhor, para que Ele possa vir em teu auxílio e se manifestar mais uma vez na tua vida. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor,
vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E agora coloca a mão assim, ó, no seu coração, como se você estivesse se abraçando. E deixa que o Senhor, nesse momento agora, possa vir e cuidar de você. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E no último mistério, nós queremos juntos, com confiança, pedir a Deus pelas intenções particulares do coração. Quero pedir pela família Sabino, pela minha família, e que Deus possa multiplicar em dobro a vida do Alberto e tudo aquilo que Deus tem feito na vida dele. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós. E vamos juntos agora, levante sua mão direita se você pode. Vamos pedindo a graça da nossa proteção e da bênção de Deus ao fim dessa live. Em nome de Jesus Cristo, sob a poderosa proteção de Nossa Senhora dos Anjos e o auxílio do meu anjo da guarda, eu me levanto pela graça recebida no meu batismo, acompanhado e escoltado pelos santos anjos de Deus, conduzido e acompanhado por Miguel, Gabriel e Rafael e toda a milícia celeste. Eu renuncio e repreendo, pela virtude de Nosso Senhor Jesus Cristo, todo e qualquer mal que se levante contra minha vida, família, trabalho, bens e amigos. Uno minhas lágrimas, alegrias e sofrimentos aos méritos da paixão de Nosso Senhor, e declaro a vitória de Cristo sobre a minha vida. Proclamo a fé e adoro a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, para a glória de Deus para sempre. Amém. Serafins, querubins e tronos, abrasem os nossos corações. Dominações, virtudes e potestades, fortaleçam as nossas almas. Principados, arcanjos e anjos, protegei-nos no combate. Levanta-se Deus, intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste, que sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos os que vos odeiam, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Eu quero mais uma vez, nesse dia de hoje, reforçar o convite a você. Você que ainda não se inscreveu na nossa conferência
secreto que vai acontecer na Canção Nova dos dias 25 a 27 de novembro. Eu quero dizer a você que as inscrições estão abertas, ainda tem lugar para esse último lote, né? E nós estamos felizes demais. Eu estou muito feliz porque tem gente do Brasil inteiro vindo para a nossa conferência de adoração e cura na Canção Nova. Ana Clara e Tinho estão preparados também para estar conosco. O Exército de Deus vai estar com a gente, Exército de Adoradores. Vai ser maravilhoso. Eu estou muito feliz com o Padre Ágaro, as relíquias do Padre Léo que estarão conosco. Então, enfim, seja pronto, se organize. Procure no site, né, que eu coloquei aqui embaixo para você, o site das caravanas. Talvez você tenha alguma caravana próxima aí de você. Mas se não tiver caravana também, se organize para poder estar na Canção Nova conosco. Amém? Vamos rezar então a oração do Santo Anjo. Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Deus abençoe poderosamente você, sua vida. Boa noite. Fique com esse som aqui, fiquem batendo um papo se quiserem. Mas vamos juntos, estamos unidos até o céu. E amanhã, às 20h10, no meu canal aqui no YouTube, nós começaremos o estudo bíblico de novo. Não vai ser mais meio-dia 15, vai ser à noite, assim você pode acompanhar. Vai ser 20 minutos de estudo bíblico. Nós vamos começar o livro dos Juízes de novo, tá bom? Juízes, prepara-te para aprender sobre guerra espiritual. Convide e chame todo mundo. Deus abençoe tua vida. Thank you.